Agora eu vou dar um pulo lá em Campo Grande, nos estúdios da CBN Campo Grande, com ela, Glória Maria. Muito bom dia, Glória Maria. Parece que o sinal 5G já foi ativado aí em Campo Grande? Exatamente. Rael, a partir de hoje, prestadoras que adquiriram a faixa de 3,5 GHz na licitação de 5G, que foi realizada em 2021, poderão ativar as estações com a tecnologia de quinta geração do serviço móvel nas cidades de Campo Grande, Aracaju, Boa Vista, Cuiabá, Maceió, São Luís e Teresina. Até o dia 28 de novembro, que é quando vence a obrigação editalícia, as prestadoras Claro, TIM e Vivo deverão ter no mínimo 8 estações 5G ativadas em Aracaju, 5 em Boa Vista, aqui em Campo Grande serão 11, 8 em Cuiabá, 13 em Maceió, 14 em São Luís e 11 em Teresina. E para quem recebe, né, as transmissões da TV aberta pela antena parabólica, precisa adaptar o equipamento para evitar eventuais interferências. E os inscritos no Cadastro Único para Programas Sociais, o Cade Único, recebem o sinal, que recebem, né, o sinal da TV aberta por parabólica, podem solicitar o kit de graça, né, para adaptação do equipamento. Para que isso aconteça, basta ir até o CRAS mais próximo ou entrar em contato pelo telefone 0800-729-2404. E só mais uma informação, Israel, para informar aí quem está nos acompanhando, o sinal 5G chegou já aqui em Campo Grande, mas não são todos os celulares, né, que estão aptos a receber esse sinal. Por exemplo, na linha dos iPhone, só a partir do 12 que vão ter o sinal 5G, né? 12, 12 Pro Max, 12 Mini, com exceção do SE, que também está, que pode estar habilitado aí para receber o sinal. E assim como Samsung, Xiaomi e outros modelos, também precisa aí verificar a tabelinha certinha que foi disponibilizada pela Anatel. Lá no nosso portal RCN67, quem está nos assistindo pode conferir essa lista completa dos aparelhos que estão aptos a receber o sinal 5G.